Cala a boca. 88 pote. Estamos a jogar muito bem. Ah não, não mates agora, não, Rafa, Rafa, não, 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 não. A Siri, gol do Benfica, não é? Mas apongamento. Meu Deus, vai uma substituição. E já temos. Se os Navas já está a começar a jogar o Vande, por isso, bora tirar. Metemos quem? Ricardo, gajo, pô-nos com tudo! Estás-me a fazer cortes. Tu fizeste-me cortes. É, estou a ver. Penso que eu sou o quê? Cego ou o quê? A Bargança entra, pode dar para aqui, permita. Eu não vi nada, velho. Coronel dos jogos Free Fire. Imagina que eu joguei. A Siri! Não! Não! Oh! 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 Oh my god! Oh my god! É o Neymar, Zé! Pois, eu ganhei uma pessoa no episódio de Casa de Papel, ou não sabes? Foda-se, mano! Vamos para o prolongamento! Só de Portugal e tem cinza de ganhar! Era o menos a conversa porque muito mal! É o Neymar, né, Henrique? É! Neymar vai ser um episódio da Casa de Papel! Ele diz que não gosta de futebol, não gosta de nada, etc, etc. O que é mentira, Zé? Eu não te disse! Eu não te disse! As festas, a magia. Disse ou não disse? Ora o Sporting! Ora! A Siri! Ora o Sporting! É golaço! É gol! É já agora! Gol! Gol! É golaço! Do Sporting! Que golaço! Vai ser muito gol do Éder! Cana! Ora a Siri! Cana! Amiga! E corre! Estamos em curva com o Sporting! Aos 100 minutos, esperem o turno da marca! Caramba, amiga, mal fiz curva! E o Sporting vai ser campeão da Taça de Portugal. Os coates! Olé, coates, olé! 3 a 3, ser coates! Só marca autogolos e marca só mais um. Ali, ora! Ora o Benfica, ora o Sporting, pode ser! Ah, na falta! Ora o Benfica, pode ser! Fora de jogo, acabou-se mais pronto! Pagamento, Sporting Clube de Portugal, é o passe campeão! Passe de Portugal! Vamos a jogo a jogo! Vamos a um a um! Aqui, Rafa Silva. Pode ser o gol do Benfica! Oh, quando pede Luísa. Ora, vai ser muito perigoso. Pode ser o primeiro, só pode ser o terceiro. Ora, o Sporting. Pode ser. Pedro Metaves. A Siri. Gol. Ora, chuta. Nuno Santos. A Siri. Canalinha. Tira aí. O Deus, 5 minutos de luz. Da partida. Ora, fica bem com tudo.
verdade. Mas Sporting vai tentar ser campeão aqui no Jamor. Só que muito complicado. Ora, fica com o campeão. Pode ser. Raul Silva vai passar. Passou. Pode ser. E bora, Ricardo Segado. Rafa Silva vai. Ricardo Segado corta. Corta, pé. Tricante, o Benfica. Último minuto de jogo. Ainda mais com as minhas compensações. Deve ser um ou dois. Grande corte. Ora, corta daí. 2 minutos de compensação. Muito importante, olha, Gabriel. Os últimos 2 minutos de compensação. Ora, se é que se ver, grande corte. Ricardo Segado. Últimos 10 segundos, últimos 5 segundos. Quanto mais campeão fica? Olha, tem Gabriel. Batido e grande corte. Corta, corta. Apita. Salva-se mais 1 minuto. Vai ser. Acabou! O Sporting Clube de Portugal é campeão da Taça de Portugal! Quando que me vejo a nós? Agora somos nós campeões da Taça de Portugal. É a vossa vez. Sporting Clube de Portugal é campeão da Taça de Portugal! Taça, capitão Coates. E o Sporting, Clube de Portugal, é campeão da Taça de Portugal. A taça é nossa. É campeão o Sporting, Clube de Portugal. É o grande campeão. Somos campeões, mato. Vamos acabar esta época. Pá, queremos campeões, pronto. Desculpa, eu acho que é um bocadinho calado. Só me envolvemos aqui a taça. A taça é nossa, mas não acabamos as conquistas impressas. Porque o nota no é assim. Somos campeões de Bigarós. Ororororó. É campeão, é campeão. Agora põe em volta. Vamos deixar uma final de Champions. Agora vamos acabar a época por aqui. Espero que vocês tenham gostado, manés. Já verão as coisas são satisfeitas e companheiros convosco. Tchau.